Sometimes it's blood, sweat and tears on Alaska's last frontier. But life is simple, life is good when you're living like you should. Hey, hey, sometimes it's struggle, strife, father's sons, brother's wives. But we're making our way, and yes, we'll stay right here on Alaska's last frontier. Iniciar mais uma etapa da reforma. Já viu aquele ditado, quanto mais mexe, mais fede? Tem... Aí, né? Peguei o capuzão, traçado, mais 4 mil traçado, traçado e reduzido, 4x4, tá restaurando também, mais 4 mil, um guincho mecânico, ó. Boa tarde, meu povo, vocês estão bom? Vocês estão bom? Tô bom também. Um pouquinho de gripe, mas tô bom. Sejam bem-vindos ao canal da família Piluá. Uma família que mora em minhas montanhas aí de Santa Catarina. Sejam bem-vindos ao nosso canal. E hoje o nosso vídeo vai ser... Nosso vídeo hoje vai ser no motorhome, sobre o motorhome. Isso mesmo. Por isso que eu tô aqui no motorhome. Eu vou iniciar mais uma etapa da reforma. Quem acompanha a gente sabe que nós reformamos nosso motorhome inteiro por dentro, né? Ele todo por dentro, depois acendo a luz para vocês, ele foi reformado. E faz tempo que eu tô querendo fazer a reforma dele por fora, porque tem bastante detalhes. Então quero ver se eu inicio essa reforma dele aí por fora. E eu vou mostrar pra vocês a situação que ele tá. Mas não aqui. Vou subir lá pra oficina. E lá eu mostro pra vocês com mais detalhes. Eu vou ver se compensa eu fazer ou eu pagar alguém pra fazer. Então vou subir lá pra gente tirar essa dúvida. Bora? Ó galera, então é o seguinte, por onde eu quero começar aqui, deixa eu mostrar pra vocês como tá feio, é o capô. Esse capô aqui, na verdade, já mexeram nele, né, mas fizeram um serviço muito mal feito, e agora começou a soltar tudo a massa, que encheram de massa tudo isso aqui, então eu quero começar a reforma pelo capô, eu quero restaurar esse capô, ó, tá vendo aqui, ó, ó. Tá bem podre mesmo. Tô até com medo de começar a mexer nele, mas se eu não der conta, eu vou ter que comprar outro capô ou levar pra alguém fazer. Duro que ninguém quer pegar pra fazer, o problema é esse. Ninguém quer pegar pra fazer, ó. Ele começou a soltar as massas, ó. E começou a tá bem podre, tá vendo? Cheio de buraco. O restante não, o restante tá tranquilo. O único lugar que tá podre é aqui. Aqui tem um podrinho, ó. Que eu tenho que remover ele também. Aqui em cima nas canaletas. E do lado de lá também tem um outro podrezinho. Ó, aqui ó, tem um outro podre também. Que isso aqui é fácil resolver. Isso aqui eu tenho que passar um produto aqui para eliminar, para parar o ferrugem, né? Parar a corrosão e passar uma massa, né? Agora aqui não, agora aqui eu tenho que trocar. Aí que eu pensei? Eu pensei em trocar essa chapa inteira na frente, sabe? Porque aqui ó, deixa eu dar para vocês verem, ó. Na imagem, tá tudo ondulado, tá vendo? Ó, isso aqui é tudo massa. Isso aqui acho que ele já tava podre. A última reforma que fizeram,
É tudo massa. E eu vou mostrar, colocar pra vocês aqui, ó. Colocar aqui em cima a foto de quando eu comprei ele, tá? Essa daqui é a foto depois que eu comprei e pintei a saia dele de preto, né? E adesivei, tá? Então, e ele era uma outra cor, ele era essa outra cor aqui, ó. Então foi várias vezes mexido nesse motorhome, na cor dele. Que ele era de litoral, ele era do Rio, depois do Rio ele ficou um bom tempo em Florianópolis. Ele era caminhão no Rio, né? Depois transformaram em motorhome e ficou um bom tempo em Florianópolis. Então ele é litoral. Então o litoral acaba com tudo, né? E se não cuidar... Então a ideia é que é? Eu vou pegar hoje, eu vou tentar arrancar essa massa da frente aqui, ó. Já que eu tenho que começar a mexer, já vou começar a mexer. Vou tentar arrancar para ver a situação que tá essa frente aqui, ó. Esse bigode aqui, ó. Vou ver a situação que tá. Dependendo, eu vou cortar um pedaço aqui, ó. Vou tirar um pedaço e vou levar numa empresa que dobra chapa e pedir para dobrar uma chapa dessa aqui para mim. Inteiriça, para mim colocar de fora a fora. Em vez de eu remendar, apenas remendar, sabe? Porque o único lugar pro jeito que tá bom é aqui, ó. Porque daqui para lá tá tudo podre. Então não adianta só deixar aqui bom e o restante remendar, né? Então vou mexer, vou ver o que que vai dar. Você já viu aquele ditado? Quanto mais mexe, mais fede? Tenho certeza que é o que vai acontecer nisso aqui. Então acompanha esse vídeo aí que vai ser vários vídeos de reforma e depois eu vou falar para vocês a cor que eu vou pintar esse motorhome aqui, beleza? Olha aqui, galera, ó, pra vocês verem como o negócio foi mal feito. Olha aqui, ó, isso aqui é fibra, tá? Olha isso aqui. Isso aqui não é massa, é fibra. Ó, parece uma chapa de ferro. Olha a situação que tá isso aqui. Os caras meteram fibra, os caras nem lixaram. O único lugar que o cara lixou aqui, ó, pra passar a fibra foi aqui, ó. O restante, pelo jeito, o cara nem lixou pra passar a fibra. Você tá doido? Vai dar muito trabalho isso aqui. Vai dar muito trabalho. Agora já comecei, não tem como parar. Eu disse no começo, aquele ditado, quanto mais mexe, mais fede. Eu não sabia que estava nessa situação. Eu vou mostrar para vocês, nem vocês vão acreditar a situação que tá esse capô. Não sei se vai dar para recuperar. Deixa eu... Olha, meu. Cara do céu, eu teria vergonha, cara. Olha isso aqui. Isso aqui que você tá vendo não é um pedaço de lata. Não, isso aqui não é um pedaço de lata. Isso aqui é fibra com massa plástica, sei lá com que diacho que é. E ele tava nesse buraco aqui, cara.
Ele tava aqui, ó. Pera aí. Ó. Ele tava aqui assim, ó. Olha aqui, ele tava aqui, ó. Aí eu soltei a parte de cima aqui, ó. Ele caiu inteiro. Olha isso aqui. Por isso que o motor vai ficar penso desse lado aqui. Tanta massa que tinha desse lado. Olha aqui. Pesa uns 2 kg quase. Você tá louco, cara. Olha a situação que tá isso aqui. Aí você fala assim, ah, compra um capô novo, pô. Fica mais barato. Cara, um capô novo, eu até procurei pra comprar. O Xing Ling vai pagar 5 mil reais. Eu achei um original da Ford aqui em Gaspar. 6.500 reais um capô. 6.500 reais um capô. É muito dinheiro, gente. Ó, aqui também é, ó. Ó, olha aqui. Meu, eu vou ver o que eu consigo fazer. Essas partes aqui é de boa, isso aqui é fácil. Porque daí aqui, agora eu vou lixar aqui, ó. Eu marco, aí eu corto aqui. Corto mais largo aqui, entendeu? Soldo uma chapa, que na verdade é o que o cara tinha que ter feito. Ele poderia até ter colocado a fibra, que muitos faz funilaria com fibra, né? Ele poderia até ter colocado a fibra, mas ele tinha que ter tratado isso aqui para parar a corrosão. Entendeu? Ele tinha que ter tratado isso aqui. Como ele não tratou isso aqui continuou apodrecendo. Aí o que aconteceu? Se vocês verem aqui, ó, na parte onde não entrava água, tá na cor do metal. Na parte que entrava água, tá enferrujado, tá vendo? Então, se ele tivesse tratado certinho, passado bem passadinho, não tinha estourado tudo. Tinha até durado mais. Meu, mas só que olha isso aqui. Quer ver? Deixa eu achar o caroço que tava ali também, quer ver? Nem sei onde tá mais. Tanta fibra que tem. Olha aqui. Acho que é esse aqui, ó. É esse aqui mesmo. Olha aqui. Isso aqui era aqui, ó. Ó. Isso aqui era aqui, ó. Olha isso aqui. Saiu a placa inteira. Olha isso aqui. Pode falar a palavra certa? Tô fudido. Essa é a verdade. Eu vou ver o que eu faço. Eu vou tentar. Vou estudar bem estudadinho aqui. A ideia é... Parece que pegou fogo o motorhome, cara. Olha aqui. A ideia é arrancar essa peça aqui, ó. Porque aqui é uma peça só. Ó, aqui é uma peça individual do capô. Né? A parte de dentro, ainda bem que a parte de dentro tá boa. Ela não tá comida a parte de dentro aqui, ó. A parte de dentro tá boa, a parte de dentro. Então, qual que é a ideia? Eu fazer uma peça igual a essa, idêntica a essa aqui, ó. Vou tentar até arrancar ela inteira. Eu ia cortar só um pedaço dela, mas vou tentar arrancar ela inteiriça. Que não tá difícil. Vou tentar arrancar ela inteira. E levar pro cara me dobrar uma peça igualzinha a essa. Porque daí o que, que eu faço? Nessa parte de cima aqui, ó. Eu corto aqui também, ó. Eu tiro aqui. O problema vai ser esse nariz dele aqui, ó. Esse nariz dele aqui vai ser complicado. Então vou ter que cortar aqui, ó. Cortar aqui e tentar fazer esse nariz dele aqui certinho. Senão ele vai ficar sem nariz. Porque ele tem um ressalto aqui, tá vendo? Então é corta, eu corto aqui, ó. Eu corto uma tira aqui. Troco essa peça aqui de cima primeiro, tá? Troco essa peça, esse pedacinho. Depois vem com essa inteiriça, vem encaixa aqui, vem ponteando, né? Vem ponteando na MIG, depois passa a massa plástica, né? Lógico, bem pouco, né? Não é massa plástica, é massa niveladora, bem pouco, para dar um acabamento legal. Não sei não se não vou ter que arrancar toda essa massa que tem nesse capô aqui, ó. Sei não. Sei não. Apesar que aqui em cima não tem nada de podre. Os podres que tinha aqui, ó. Faltando um pedaço aí, ó. Deixar assim, hot, né? Aqueles mais agressivos, Mad Max. Só se deixar assim. Você tá doido, cara. Vou tentar cortar. Vamos ver se eu consigo cortar essa peça aqui. Se eu conseguir, ótimo, cara. Vai ser uma bênção de Deus se eu conseguir cortar isso aqui. Pra tirar ela inteiriça. Vai ser muito bom mesmo. Vou tentar. Ó, tirei a peça aqui da frente. Como vocês podem ver aí, ó. Tá ruim pra filmar aqui por causa da claridade. Só que não tem onde colocar o motorhome. No sol que eu não posso ficar. Ó. Tirei toda a peça da frente. Agora dá pra ver bem. Tirei toda a peça da frente, ó. Já dei uma lixada. Pra ver onde era a massa grossa e onde era a massa fina.
Aqui, ó, daqui pra cá é tudo massa fininha, ó, acabamento só, né? Aquela massa bem fininha da pintura, né? E daqui tava uma massa bem grossa, porque acho que o cara colocou fibra, aí ele vem engrossando daqui, né? Ele vem engrossando pra dar um acabamento, aquele acabamento de merda, pra falar a verdade pra você. Puta que pariu, os caras não podem nem ser chamados de funileiro, lateiro, sei lá o que que é. Aí aqui mesmo esquema, ó. Aqui eu vim lixando, ó, tirando a massa grossa até chegar na massa fina, ó, tá vendo? Essas partes aqui eu vou trocar tudo. Como eu vou fazer isso, eu não sei. Eu tenho que cuidar muito, porque agora eu tirei todo o reforço da frente aqui do capô. E agora ele tá todo mole. Então o que que acontece? Se eu soldar, a hora que eu for soldar, se eu soldar ele torcido, aí é um grande problema. Então, eu já tô até... Foi até bom eu... E a ideia era ter tirado o capô e ter feito fora. Mas como eu ia mandar fazer essa peça, eu não queria deixar o capô. Mostra. Ó. Aqui já deu B.O. Já travou tudo aqui. Aqui já travou tudo já. Agora eu quero ver pra abrir isso aqui. Deixa eu tentar abrir. Consegui abrir. Ó. Ele tá todo molenga agora. Tá todo destravado, né? Então eu tenho que tomar cuidado. A hora que eu for fechar ele, a hora que eu for soldar, eu tenho que soldar com ele fechado. Porque, na verdade, o capô, o que que ele é? Essa parte aqui é uma estrutura e o capô vem por cima. Se vender só a carcaça de cima, cara, tava ótimo. Ou só essa frente aqui, ó, tava bom demais. Mas não vende. Então agora é o seguinte. Eu vou me tirar todas as medidas que eu tenho que tirar aqui. Todas as medidas... dá pra ver que aqui ele tem uma dobra pra dentro, então eu já vou pedir a chapa com uma dobra pra dentro. Aqui é a mesma coisa, aqui é outra que vai aqui também, tem outra dobra pra dentro. Que daí dobra com dobra pra você pontear, é mais fácil, pega mais solda, é bem melhor pra trabalhar. Então agora é a hora de tirar as medidas, agora é a hora do especialista em medidas entrar em ação. Que esse cara não sou eu, mas vou ter que dar meus pulos. Vou dar meus pulos, vamos ver o que que eu vou conseguir fazer aqui. Vou tentar ver o que que eu vou ter que tirar aqui mais, para tirar a medida de tudo já. Esses detalhezinhos eu tenho que deixar para aqui a curvatura, que depois eu tenho que demarcar com papel para fazer essa curva certinho. É detalhado, galera. Vamos ver o que que vai dar. Deixa nos comentários aí, será que eu vou dar conta ou vou desistir no meio do projeto? Hã? Falam aí, o que que vocês acham? Aí, agora aqui dá para ver melhor. Aqui dá para ver melhor. Vai dar um trabalhão, mas tô entrando em contato com alguns conhecidos aí para ver se eu consigo um capô usado. Porque eu fiz o orçamento dessa chapa, ela vai ficar em torno mais ou menos de uns R$400 essa chapa. Se eu conseguir um capô em boas condições aí por uns 600, compensa. Lógico que não vou pagar 5 mil no capô, né? Mas usado o pessoal pede em torno de 600, 700, até R$1.000, dependendo da situação. Então, vou ver. Hoje é quarta-feira, eu vou aguardar até sexta-feira, ver o que eu faço. Se até sexta-feira eu não conseguir arrumar nenhum capô, aí eu vou fazer, aí eu vou ter que fazer, né? Mas vou ver, se eu conseguir é melhor, né? Se conseguir é menos trabalho, só tirar um por outro. Lógico, se estiver em boa condição também, né? Aí eu vou ir ver certinho, se estiver em boas condições, dar uma analisada bem analisada certinho, para não ter surpresas igual eu tive com esse aqui, né? Pra não ter surpresa, porque daqui pra cá ele tá bom, tá vendo? Aqui já tá na lata, aqui tá bom. O problema era só o bico dele mesmo, só a frente dele mesmo. Isso aí foi uma coisa mal feita, se tivesse sido bem feito desde o começo, tava podre. Não tinha dado esse problema. E é só aí que tem podre, e uns cantinhos só que daí tirando a massinha, né? Aí consegue dar um talentozinho bom. Beleza, galera? Então é isso aí. Esse aí foi o vídeo de hoje aí. Continuação, vai ter vários episódios aí dessa reforma, porque eu mesmo quero pintar. E a gabine vai ser de uma cor e a casa vai ser de uma outra cor. Então acompanha aí a reforma externa do nosso Piluá Adventure, porque isso aqui a gente não pode deixar se perder com o tempo. Isso aqui é relíquia. Cada vez que vai ficando mais velho, mais valorizado fica. A verdade é essa. Quanto mais velho, mais valorizado fica. Desde que a gente cuida, né? Desde que a gente cuida. Vou comprar uma grade nova, pedir uma gradezinha nova também. Esse guincho eu vou reformar ele. Então tem bastante passo a passo que eu vou estar fazendo aí. Eu vou estar mostrando tudo para vocês aí.
Beleza? Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui da reforma, início da reforma do motorhome, uma surpresa que eu tive aqui do capô. E até o próximo vídeo diretamente de Apiúna, em meias montanhas, Santa Catarina. Família Piluá, para todo o Brasil. Se você chegou até aqui, coloca aí tudo podre. Tchau! Pioneer vision settled this land. And mom and papa taught us you need to understand. Oh, the meek don't endure, nor the weak of the heart. This land will make it strong or break you apart.